Cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Como no vídeo de ontem que eu gravei, eu falei que nós iniciaremos um período aí de 7 dias sob o tema aflições. Ontem foi o primeiro dia e ontem a gente viu, estudou os 12 fatos gerais a respeito da aflição. E está em cima de Salmos 34, 19, que e todas as tribulações, todas as aflições que nós iremos passar, iremos passar, mas Deus nos vai livrar de todas. Então hoje, o segundo dia, nós vamos ver as 12 causas da aflição. As 12 causas da aflição. As 12 causas que vamos estudar hoje, a primeira é o pecado, desviar-se, mau uso da língua, ressentimento, orgulho, impertinência, que é a ausência de arrependimento, nascer em pecado, maltratar os outros, dureza do coração, idolatria, esquecer-se de Deus e hipocrisia. Então a primeira causa que a gente falamos é o pecado. E a mulher disse: multiplicai grandemente a tua dor e a tua conceição. Com dor darás a lua ao filho, e o teu desejo será para o teu marido, e ele te dominará. Gênesis 3,16, com o pecado ali de Adão e Eva, Deus falou assim: a partir de agora você vai multiplicar, mas você vai sentir dor quando você for conceber, quando você for dar à luz. Salmos 25,18 vai dizer para nós assim: olha para a minha aflição e para a minha dor, e perdoa todos os meus pecados. Ele diz para Deus: olha para a minha aflição e para a minha dor, e perdoa todos os meus pecados. Em Salmos 89,32, Davi vai dizer: então visitarei a sua transgressão com vara e a sua iniquidade com açoite. Deus está dizendo: então eu visitarei as suas transgressões com vara, ou seja, eu vou te consertar, e a sua iniquidade com açoite, eu vou te bater para que você se conserte. A segunda causa das aflições é desviar-se. Antes de ser afligido, andava errado, mas agora tenho guardado a tua palavra. Davi disse: antes de ser afligido, antes de eu ter aflição, eu andava errado. Mas agora tenho guardado a tua palavra. Porque antes dele conhecer, antes de ele estava na aflição, angustiado, preocupado, ele consertou. E ele diz: agora guarda as tuas palavras. A terceira causa das aflição é o mau uso da língua. Provérbios 26, 28 vai dizer: a língua falsa odeia aos que ele fere, e a boca lisonjeia provoca a ruína. Tiago 3,3 vai dizer para nós: ora, nós pomos freios na boca do cavalo, para que nos obedeçam, e conseguimos dirigir por todo o corpo. Quem já foi domador de cavalo, quem anda de cavalo, sabe que quando você coloca o bridom no cavalo, abrindo a boca dele assim, você toma conta, você monta nele, você domina todo o teu corpo quando você coloca o freio na boca. Efésios 4,29 vai dizer: não saia da sua boca nenhuma palavra torpe, mas só que for boa para promover a edificação, para que dê graça aos que ouvem. Provérbios 13,3 vai dizer: o que guarda a sua boca e a sua alma, mas o que muito abre os lábios tem perturbação. Provérbios 18,21 vai dizer: a língua tem poder de trazer a morte ou a vida. Quem gosta de falar acarretará com as consequências. Cuidado com o mau uso da tua língua, meu irmão. Então nós falamos até agora as causas da aflição: primeiro, pecado; segundo, desviar-se; terceiro, mau uso da língua; quarto item, o ressentimento. Abraão teve relação com Agar, ela engravidou. Quando Agar soube que estava grávida, começou a tratar a Sarai, com senhora, com desprezo. Então Sarai disse a Abraão: você é culpado da vergonha que estou passando. Entreguei a minha serva a você, mas agora que engravidou, ela me trata com desprezo. O Senhor mostrará quem está errado, você ou eu. Abraão respondeu: Agar é a sua serva, faça com ela o que lhe parecer melhor. Então Sarai a tratou tão mal que, por fim, Agar fugiu.
O anjo do Senhor encontrou Agar no deserto, perto de uma fonte de água, junto à estrada de Saul para Sur, e perguntou: Agar, serva de Saraí, de onde vem e para onde vai? Estou fugindo da minha senhora, minha senhora. Saraí respondeu a ela. Então o anjo do Senhor disse: volte para sua senhora, sujeitai a sua autoridade dela. E acrescentou: eu lhe darei tantos descendentes que será impossível contá-los. O anjo do Senhor também disse: você está grávida e dará à luz a um filho, e dê o nome dele Ismael, pois o Senhor ouviu o seu clamor angustiado. Ressentimento. Sara pediu ali a Abraão para ter relação com a tua serva, e ele teve relação com a tua serva. Depois Sara se arrependeu. Ela teve ressentimento daquilo que ela havia pedido, porque ela não havia pensado, ela não havia colocado Deus na tomada de decisão dela. Ela agiu por conta própria, então ela teve ressentimentos. Quantos não têm ressentimentos de coisas, se arrepende de coisas que não foram, não agiu por impulso? Coloque Deus nos seus planos, e seus planos serão bem sucedidos. Isso diz o livro de Provérbios. De todos os projetos que nós devemos fazer, coloque Deus em primeiro lugar, coloque Ele na frente, para que Ele dê a direção, para que Ele esteja ali com os seus projetos, que ali será bem sucedido e você não terá ressentimento. A quinta causa da aflição é o orgulho. Em Jó 33, 14 a 29 vai dizer: pois Deus fala repetidamente, embora as pessoas não prestem atenção. Fala em sonho e visões durante a noite, quando o sono profundo cai sobre todos, enquanto dorme em suas camas. Sussurra em seus ouvidos e aterroriza com advertência. Faz que deixam de praticar o mal, livra do orgulho. Preserva-os do túmulo a serem atravessados pela espada. Deus os disciplina no leito da enfermidade, com dores constantes nos seus ossos. Eles perdem a vontade de comer, nem mesmo o alimento mais delicioso que lhe aperte. Então, cada vez mais perto do túmulo, as mensagens de morte se esperam. Mas se um dos milhares do anjo do céu aparecer para interceder por alguém e declarar o justo, Deus terá compaixão e dirá: livra-me, livra-me do túmulo, pois encontrei resgate por a sua vida. Então seu corpo se tornará saudável, como um menino será forte, jovem outra vez. Quando ele orar a Deus, será aceito. Deus recebe com alegria e restitui a condição do justo. Ele declara aos seus amigos: pequei, perverti e correto, mas não valeu a pena. Deus me livrou do túmulo, agora minha vida contempla a luz. Sim, Deus faz estas coisas acontecerem vezes com as pessoas. Está em Jó 33, de 14 a 29. A sexta causa da aflição é a impenitência, ou seja, a ausência de arrependimento. É um motivo que nós temos aflições, porque muitos não têm a ausência do arrependimento. A palavra do Senhor em Provérbios vai dizer para nós: rejeitar o meu conselho e ignorar as minhas repreensão. Portanto, comerão os frutos amargos do seu estilo de vida e engasgarão com as suas próprias intrigas. Provérbios 1, 30, 31. Apocalipse 2, 21 vai dizer para nós: dei a ela tempo para se arrepender, mas não quer se arrepender da sua imoralidade. Devemos ter a consciência e ter o arrependimento perante o Senhor. Perante o Senhor dizemos: estou arrependido do que eu fiz. Mas muito tem essa impertinência de não ter no coração, não reconhecer que errou. Nós devemos reconhecer e pedir perdão pelos nossos pecados e ter arrependimento, arrepender dos pecados. A sétima causa de aflição é o nascer em pecado. Embora o mal não surja do solo, nem as dificuldades brotam na terra, o ser humano nasce para enfrentar aflições, certo como a faísca do fogo voa para o alto. Jó 5, de 6 a 7.
Romanos 5,12 vai dizer para nós: quando Abraão pecou, o pecado entrou no mundo, e com ele a morte, que se estendeu a todos, porque todos pecavam. Salmo 51,5 vai dizer: pois sou pecador desde que nasci, sim, desde que a minha mãe me concebeu. Ou seja, desde o início, desde que Adão pecou, nós também somos pecadores, nós devemos pedir perdão diariamente pelos nossos pecados. A oitava causa de aflição é maltratar os outros. Gênesis 27 vai dizer para nós: certo dia, quando Isaac era velho, estava ficando cego, chamou Esaú, seu filho mais velho: filho, Esaú, responde, eu estou aqui. Isaac disse: estou velho e não sei quando vou morrer. Pegue as suas armas, o arco e as flechas e vá para o campo caçar um animal para mim. Depois prepare o meu prato favorito e traga aqui para que eu comer. Então eu pronunciarei as bênçãos que pertencem a você, meu filho, um filho mais velho antes de morrer. Naquele tempo, todos os filhos mais velhos recebiam a melhor parte, a maior parte da herança. Então, Isaac chama seu filho mais velho, Esaú, fala: meu filho, vem cá, eu gosto da tua caça, vai buscar ali o alimento para mim, faz um prato para mim, que eu darei as minhas bênçãos. E as bênçãos do filho mais velho eram mais de 70% da herança do pai. E ali diz que Rebeca, porém, ouviu o que Isaac tinha dito a seu filho Esaú. Quando Esaú saiu para caçar, ela disse ao seu filho Jacó: ouvi seu pai dizer a Esaú: traga-me uma carne de caça, prepare a refeição saborosa, então abençoarei você na presença do Senhor antes de eu morrer. Agora, meu filho, preste atenção, faça exatamente o que eu lhe direi. Vá ao rebanho, traga-me dois dos melhores cabritos, e eu usarei para preparar um prato favorito a seu pai. Depois, leve a comida a seu pai para que ele come e abençoe antes de morrer. Mal, a causa de aflição é maltratar. E Jacó volta para sua mãe e diz: Jacó responde a sua mãe: Rebeca, mas meu irmão Esaú é peludo. Enquanto eu sou liso, eu não tenho pelo. Isaac perguntou: como encontrou a caça tão depressa, meu filho? Jacó respondeu: Senhor, meu Deus, colocou no meu caminho. Então Isaac disse a Jacó: chegue mais perto para que eu possa tocar e ter certeza que é você, Esaú. Isaac lhe perguntou: quem é você? E ele respondeu: sou Esaú, seu filho mais velho. Isaac começou a tremer incontroladamente e disse: então, quem que me serviu a carne de caça? Acabei de comer pouco antes. Você chegar, abençoei quem trouxe, e a bênção vai, deve permanecer. Gênesis 27. Isaac pegou ali, Isaac ali se foi traído ali pelo seu filho. O seu filho se passou ali, Jacó passou por Isaú ali para receber a bênção do pai. Ou seja, ele maltratou o seu próprio descendente, o seu próprio irmão. E Gênesis 32,11 vai dizer: por favor, salva-me, meu irmão Esaú. Estou com medo de que ele venha atacar tanto a mim quanto as minhas mulheres e meus filhos. Salva do meu irmão Esaú. Ou seja, ele maltratou e estava aflito, preocupado que o irmão Jacó poderia lá matar ele. Quando os irmãos de José viram reconhecer de longe, antes de ele aproximar, planejaram matá-lo. Matar, Gênesis 37, 18, maltratar os outros até dentro da própria família. Nós estamos dizendo aí de dois irmãos que planejaram contra os outros. José foi traído pelos seus irmãos, foi vendido como escravo. E Gênesis 42 vai dizer: conversando entre si, disseram: é evidente que estamos sendo castigados por aquilo que fizemos a José. Tanto tempo atrás vimos a sua angústia quando ele implorou pela sua vida, mas nós ignoramos, pois isto estamos nessa situação difícil. Eles reconheceu que eles judiou do irmão, que o que eles fizeram com o irmão deles, eles maltratou. E são dois exemplos que dentro da própria família teve dois irmãos que maltratou os outros. A causa da aflição, nono item, é a pureza, a dureza do coração. O nono item, a dureza do coração. Agora vá, eu estarei com você
Quando falar, instruí a respeito do que deve dizer. Êxodo 4:12. Moisés recebeu ali para que ele fosse, mas ele duro no coração. Ele disse: Senhor, eu não dou conta, eu sou fanho, não dou conta de falar. A dureza do coração. Jeremias 17, 9, 10 vai dizer: o coração humano é mais enganoso que qualquer coisa, é extremamente perverso. Quem sabe de fato quando é mau? Eu, o Senhor, examino o coração e provo os pensamentos. Dou a cada pessoa a devida recompensa de acordo com as suas ações. Hebreus 3,15 vai dizer: lembra-te do que foi dito. Hoje, se ouviram a sua voz, não endureça o coração, como eles fizeram em rebelião. Hebreus 4,7 vai dizer: por isso Deus estabeleceu outra ocasião para que entre em seu descanso, e essa ocasião é hoje. Ele anunciou isso por meio de Davi, muito tempo depois das palavras citadas. Hoje, se ouvir a sua voz, não endureça o coração. O décimo item é a idolatria. O décimo item do que causa a aflição é a idolatria. Juízes 10, de 5 a 10, vai dizer: quando morreu, foi sepultado em Camom. Mais uma vez, os israelitas fizeram o que era mal aos olhos do Senhor. Serviram à imagem de Baal, Astarote e aos deuses de Síria, de Sidom, de Moabe, Amon e Filistia. Abandonaram o Senhor e deixaram de servir. Então a ira do Senhor se acendeu contra Israel, e ele estendeu as suas mãos dos filisteus e dos amonitas, que começaram a oprimi-los cruelmente, mesmo ano. Durante 18 anos oprimiram os israelitas ao leste de Jordão, da terra dos amorreus, isto em Gileade. Os amonitas também atravessaram para o lado oeste do Jordão, atacaram as tribos de Judá, Benjamim e Efraim, e os israelitas ficaram muito angustiados. E por fim pediram socorro ao Senhor. Pecamos contra ti, disseram, pois abandonamos nosso Deus e servimos às imagens de Baal. 2 Reis 2:17. Fez o que era mal ao olho do Senhor, mas não tanto quanto os reis que governavam Israel antes dele. Isso aconteceu porque os israelitas adoravam outros deuses, pecavam contra o Senhor seu Deus, que havia tirado da terra do Egito e os livrado do poder do faraó no rei de Egito. Os israelitas também fizeram em segredo muitas coisas que não eram corretas diante do Senhor Deus. Construíram santuário, idólatras em todas as cidades, desde o menor posto da vigilância até a maior cidade murada. 2 Reis 17, 12 vai dizer: adoraram ídolos, apesar de advertências claras do Senhor quanto a isso. Chegaram a sacrificar seus próprios filhos e filhas no fogo, consultando adivinhos, praticaram feitiçaria, venderam-se para fazer o que era mal aos olhos do Senhor e provocaram a ira do Senhor. Pois o Senhor havia feito uma aliança com eles e ordenado: não adorem outros deuses, nem se prostrem diante deles, não sirvam nem lhe ofereçam sacrifícios. Adore somente ao Senhor, seu Deus. Ele os livrará de todos os seus inimigos. Quem adora outro Deus deve deixar e adorar somente ao Senhor, porque é Deus que vai nos livrar das mãos dos inimigos, da doença, da peste, da falta do emprego, do desemprego, da falta de alimento. É Deus que vai livrar, meu irmão. Não é aí idolatrar qualquer outra coisa, não. É idolatrar a Deus. Olha, nós temos que amar e chamar a Deus em primeiro lugar na nossa vida, em todo momento. A causa da aflição, número 11, é esquecer-se de Deus. Em 1 Samuel 12, 9 e 10 vai dizer: mas o povo logo se esqueceu do Senhor, seu Deus. Por isso ele os entregou a Sísera, comandante do exército de Azor. Também os filisteus e os reis de Moabe lutaram contra eles. Então clamaram novamente ao Senhor e disseram: pecamos quando abandonamos o Senhor e servimos as imagens de Baal, de Astarote. Agora,
Se nos livrares nossos inimigos, se viremos somente a ti. Salmos 106, 21 vai dizer: esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que havia feito coisas grandiosas no Egito. Pode a mãe se esquecer do filho, ainda mama? Pode deixar de sentir amor pelo seu filho que ela deu à luz? Mas mesmo que fosse possível, eu não esqueceria de vós. Deus, nós podemos esquecer a Deus. Nós podemos, no momento de felicidade, no momento de alegria, esquecer a Deus, deixar a Deus de lado. Mas Deus não esquece de mim, não esquece de você, jamais. Deus está sempre conosco, é só nós clamar e chamar a Ele. A 12ª causa que causa aflição é a hipocrisia. Que aflição os espera, mestre da lei, fariseu, hipócritas, fecha a porta do reino dos céus na cara das pessoas. Vocês mesmos não entram e não permitem que os outros entrem. Hipócritas é aqueles que fazem coisas perante as pessoas, mas fora da presença é uma pessoa totalmente diferente. Jesus vai dizer ali: ó hipócritas, vocês fazem isso, mas vocês nem mesmo são salvos. Vocês nem mesmo são salvos. Mateus 23, 25 diz: que aflição os espera, mestre da lei, fariseus, hipócritas. Tenham cuidado de limpar a parte exterior do corpo e do prato, enquanto o interior é imundo, cheio de ganância, falta de domínio próprio. Que adianta limpar o fora se dentro tem ganância, se não tem domínio próprio? A hipocrisia, meu irmão. Nós devemos, não podemos ser hipócritas, nós devemos ser aonde é que nós estivemos, seja dentro da igreja ou fora da igreja, nós devemos ser servo, servo do nosso Senhor. Amanhã nós vamos ter os 12 propósitos da aflição, o terceiro dia de estudo. Então vamos orar. Querido Deus e eterno Pai, que nesta noite o Senhor venha falar grandemente, usar esta mensagem, Pai, para aqueles que estão aflitos, para aqueles que estão preocupados. Traz a resposta, traz o consolo, traz a direção. Sabemos que muitas pessoas nesse momento estão passando essa situação, desse estudo, Pai. Que esse estudo venha ser preparado, Pai, para que teu nome possa ser exaltado, Pai. Para que através dessas palavras eles possam ter um encontro verdadeiro contigo. Para que possam entender que primeiramente é o Senhor na vida deles. E que todas as demais coisas vão serão acrescentadas. Livre aqueles que estão doentes, Pai. Livre aquele que está desempregado. Traz o alimento, traz o refúgio. Pai, é o que nós pedimos nesta noite em nome de Jesus. Amém. Meu irmão, se você gostou aí do vídeo, se inscreve no canal aí, compartilha aí, dê um joia, deixa seu recado, deixa seu pedido de oração. Tenha todos uma ótima noite e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos. Amém.